Eu colocava ele num lugar e ele ficava lá sozinho. Aí eu falava assim, e ele ficava muito tempo. Não é que eu não deixava ele na televisão, mas eu deixava ele com os brinquedos mesmo, porque eu nunca fui muito de deixar só em TV. Tinha horas e horas, né? Mas aí eu via que ele ficava muito assim. Daí eu falava assim, tá errado isso daí também. Eu tenho que arrumar. Deixa eu passar aqui. Aí eu comecei a fazer, eu ia fazer uma coisa, eu ia limpar, eu falava, olha o pano, ajuda a mamãe. Aí hoje ele já pega o pano, ele já quer limpar as coisas, ele já quer varrer, ele gosta muito de mexer com água, então ele ama lavar a louça, de ficar lá mexendo com sabão. Obrigada por ter Entendeu? aceitado. Imagina. Cadê o pequi? Eu Cadê o que seu agradeço. pequeno? Ele tá na sala. Pronto, Patrícia, eu vou deixar que você fale, conte um pouco da sua história, do seu filho, se ele já tem diagnóstico ou não, como é que foi esse processo para vocês? É, meu filho hoje tem 3 anos e meio, né? E eu descobri, quando ele tinha 1 ano e meio, eu já via que ele tinha algumas coisinhas diferentes. Ele ficava sentado olhando para o nada. Quando a gente ia na igreja, que tinha a salinha das crianças, ele ficava sentado e aí todas as crianças estavam em volta, mas é como se ele estivesse sozinho. Eu ficava olhando e falava, meu Deus do céu, que estranho, ele não interage, ele não fazia nada. Aí eu já achava estranho. Mas eu ficava só na minha cabeça. Falava, ah, deve ser coisa da minha cabeça, deve ser fase e tal. E aí eu chamava ele, não atendia, a gente chamava várias vezes o nome dele, ele não atendia. Demorou para ele andar, querer andar, tudo foi bem atrasado assim para ele. Aí eu falei pro meu marido, eu falei assim, amor, a gente tem que levar o Benício, né, no médico, alguma coisa, perguntar pra pediatra, porque ele tem alguma coisa. Aí meu marido não aceitava inicialmente. Ele falava que não era nada, que eu tava vendo coisas e tal. Aí eu, né, comecei a pesquisar sobre as características e o que poderia ser. Aí caiu no autismo. Aí é aquela coisa que você não quer aceitar. Levei na pediatra, comentei com ela, daí ela falou, Paty, vamos começar alguma coisa, vamos ver o que a gente consegue fazer, né? Ver o que é, pra gente já tirar cisma, se não for, pelo menos a gente já tá trabalhando e tal. Aí a gente começou com a psicóloga, inicialmente. Aí a psicóloga, devagarinho, Paty, ele poderia fazer uma TO, tal, né? Aí eu aceitei. Aí ele começou a fazer o trabalho de psicóloga e de TO. Aí ele passou por uma profissional e não deu muito certo. Ele não evoluía, sabe? Ele não deu, não conseguia. Aí a gente encontrou uma outra profissional, um outro lugar. E aí nesse outro lugar ele se deu muito bem. Então ele tinha uma evolução a cada semana. Mas antes Mesmo. dele ir para esse lugar, eu conheci você. Ah, Porque tá. eu tava numa fase muito desesperada e eu comecei a procurar. E aí, um dia eu tava mexendo no Facebook e apareceu lá, Carla Liane, autismo e as mães dando depoimento, que nem eu tô fazendo hoje. E aí eu falei, nossa, que interessante e tal. Aí eu fiz a aula da semana do autismo. Eu assisti essa semana do autismo e eu só chorava. Aí eu falava, meu Deus do céu, quanta coisa que eu poderia ter feito, porque quando você leva. Eu tô falando muito rápido? Não, tá tranquilo Não? para mim. Ah, tá. Tá tranquilo. Quando você leva. Você não entende sobre o que você está trabalhando com, o que seu filho tem, você leva ele no profissional e você acha que é só lá o profissional que trabalha. Você não entende muito que você também pode fazer, que você também pode ajudar. E aí, através da semana do autismo, eu entendi que eu poderia estar fazendo muito mais do que eu fazia. Entendi. Daí eu fui um dia que eu fui pegar ele na TO, e aí eu comecei a chorar. Aí ela falou, por que que você tá chorando, Paty? Daí eu falei assim, eu posso participar? Porque eu nem sabia que eu poderia, tipo assim, participar de alguma consulta, eu achava que não podia.
Aí eu falei assim, eu posso uma próxima entrar junto, ver o que você faz para mim conseguir trabalhar melhor em casa e tal, porque eu aprendi com você, entendeu? Eu nem sabia. Aí ela, claro, Paty, nossa, que a gente puder ajudar e tal. E aí eu fui me motivando cada vez Ótimo. mais. Aí cada vez, quando a primeira vez que eu entrei com ele na terapia, ele ficou muito feliz. Tipo assim, a minha mãe tá vendo o que eu consigo fazer. E aí, tipo, ele cada semana era uma evolução, evolução, de evolução. Tipo assim, para uma criança que não apontava, que ele não fala ainda, ele ainda não fala, mas hoje ele já aponta. Hoje ele já chama para brincar, hoje ele já fala, tipo assim, já mostra o que ele quer e o que ele não quer. Antes ele não tinha nada disso. E foi tudo a partir do momento que a gente foi, né, para essa nova TO, né? Que aí ele se abriu, que acho que tipo assim, ele se sentiu bem, né, e foi evoluindo bastante. E através também, né, do que daí eu fiz a aula, né, fiz o curso, e aí trabalhando, que a gente conseguia trabalhar com ele, e hoje ele, tipo assim, a única coisa que, tipo assim, a gente fala que falta, mas não é que falta, né, é só ele falar, porque do resto ele já faz de tudo, graças a Deus. Ele é As um menino. habilidades pré-linguísticas, né? Ele já faz bastante Isso. coisa, né, Pátria? Ele já é um menino, ele é um menino muito amoroso. Ele não tem muitas estereotipias, sabe? Ele tinha mais no começo, ele ficava balançando as mãos e tal, mas hoje ele já é bem mais tranquilo. Tem momentos tipo de birra, não tem assim momentos de crise que igual eu já assisti nas aulas, sabe? Eu ainda não consegui identificar isso nele. Também hiperfoco, graças a Deus, ele não tem muito hiperfoco. Ele gosta de brincar com qualquer coisa, não tem muito cisma de desenhos. Ah, eu só quero esse desenho, eu só quero esse brinquedo. Ele varia. Ele Tipo, vai ele quer uma variando, coisa, né? ele vai variando. Ele quer brincar com uma coisinha, ele pega aquela coisinha e brinca com ela. E gosta mais de brincar com qualquer outra coisa sem ser brinquedo. Acho que Então a é gente. ele. Ele tá É. ali correndo no portãozinho. Mas assim, no geral, que eu vejo é isso. Aí eu fiz o caminho contrário. Em vez de eu ir para saber se ele era ou não autista, que eu também não sabia, aprendi também aí que tinha que ser uma psiquiatra É, o e a neuropediatra, ou né? neuropediatra. Isso. E aí a psicóloga que atendia ele, ela sempre falava: Paty, se a gente levar o Benício na psiquiatra, e eu não aceitava, eu falava não. Não vai levar dela, mas por quê? Eu falei, porque não, meu filho, é normal, não tem que levar psiquiatra e tal. E eu tinha preconceito também, porque eu não sabia. Aí depois eu aprendi. Aí foi que aí eu levei ele esse ano, né? E aí ele já tava bastante evoluído, a psiquiatra falou, né? E ela falou pra mim que ela colocou lá, né? Que ele tinha, né, um autismo. Mas que ele já estava muito evoluído, que eu tinha feito um certo de trabalhar, de levar nas terapias já novo, não ter demorado, eu já percebi rápido. E que ela só colocou aquilo porque se acaso ele for, tipo, na escola, quando voltar às aulas, ele precisa de ter um acompanhamento. Mas ela falou que é super leve, assim, né, o que ele tem. Mas que, tipo, justamente pelo fato de eu já ter levado ele pequeno. Você levou bem cedo, né? Com um ano e pouquinho. Eu levei ele bem cedo. Hoje ele tá com 3, né? Já tá com 3. Por isso que você disse que fez o caminho inverso. Você começou com a intervenção e só foi assim. Acho que aceitar, a palavra seria essa, aceitar, né? Passar pela consulta com o médico já agora com 3, né? Mas o mais importante você fez, que foi levar para intervenção. Porque eu já achava muito algumas coisas já de início muito estranha, né? Porque ele convivia com outros bebês da mesma fase e eu via os outros bebês agindo normal e eu falava, meu Deus, o que tá acontecendo com meu filho? Por que que ele não interage? Aí eu me sentia, aí eu falava que eu não podia ficar comparando. Aí eu falava, ai, eu tô comparando, então eu não posso comparar. Mas mesmo assim é que alguma coisa tava, que falei, alguma coisa não tá certa, tem alguma coisa estranha. E foi graças a Deus, né, que aqui na minha cidade a gente, né, consegue, né, porque eu também vejo vídeo de mãe que não tem acesso.
né? Infelizmente. Mas aqui, graças a Deus, os lugares onde eu levo ele, eu consigo, tipo, encontrar um profissional que abraça, que cuida, tipo, que nem você. São anjos, porque eu falo pra mim, são pessoas que são anjos, que Deus coloca na nossa vida, que ajuda muito a gente, sabe? Graças a Deus. Então eu fico muito feliz Que bom. de hoje ser uma mãe evoluída nessa parte. Sim, veja quantas coisas, né, a gente precisa desconstruir nesse processo, né, nesse caminho. Bastante coisa, quantas coisas a gente vai aprendendo, né? É, Sim. e assim, Paty, eu já estou te chamando de Paty, já estou íntima. Pode chamar, fica tranquila. É, como é que estava assim a comunicação do Benício antes, logo quando você começou a aplicar as estratégias, né, do curso, quando você começou a fazer, e hoje, assim, qual foi a diferença que você percebeu, assim, a primeira diferença? Ah, eu, por exemplo, antes o Benício, ele não obedecia comandos simples. Tipo, vamos tomar banho, vamos comer. Você podia falar, era como se você não falasse nada. Aí, ou pegue aquilo, guarde isso, coisa simples. Aí, a partir do momento que eu comecei a aprender, aí eu já falava, vamos tomar banho, vamos isso, vamos aquilo. E hoje ele já, tipo, Benício, vamos tomar banho, ele tá no banheiro. Vem comer. Ajuda a mamãe a guardar os brinquedos, que eu falava, eu guardava, toda vez eu tava guardando um monte de brinquedo, eu falava, meu Deus, como que esse menino vai aprender a guardar, né? Aí ele aprendeu a guardar os brinquedos, guarda, não é sempre que guarda, né? Mas guarda. Às vezes tu guarda com a vontade, né? Nas terapias é um sábado, começa a cantar a musiquinha de guardar, aí ele fecha a cara assim e vai jogando tudo dentro da caixa, porque ele não quer ir embora, mas ele guarda. Mas essas coisas do comando simples, de ele pedir as coisas, ele não pedia. Então, tipo assim, igual eu já ouvi relatos de mãe, eu não sabia, tinha hora que talvez ele tava com sede e eu não sabia que ele tava com sede, então eu não dava água toda hora. Ou eu não fazia, tinha alguma coisa incomodando, ele não sabia falar, ele não comunicava de jeito nenhum. Hoje ele já pega na mão, já leva, eu quero isso, eu quero aquilo, e mostra. E eu lembrei de uma entrevista que eu assisti de uma mãe, que ela falou que agora o filho dela fala, daí ele vai na geladeira, ele abre, ele quer pegar um todinho, ele quer pegar não sei o quê, o Benício ele já tá com essas graças, sem falar. Ele vai, quer tomar o todinho antes do almoço, e a gente fala, não pode, agora vai papar. E foi mais esse tipo de coisa simples, sabe? Não é coisa muito difícil, que antes ele não atendia nada. E hoje, graças a Deus, ele já entende tudo. Que a gente achava que ele não entendia nada, mas que nem uma vez eu dei uma. Eu falo até para as terapeutas que eu dou ordem, mas sabe quando você dá ordem, mas você não acredita que ela vai ser executada? Então eu faço isso com ele às vezes. Ele tem um patinho, um bichinho que ele gosta bastante, e ele tem três, né? Porque tem que revezar, se acontecer alguma coisa com um, tem outro. E Tem um ele gosta substituto. isso, porque senão ele não dorme. Ele tem desde bebê. Aí ele gosta de um que é menor. Eita, caiu. Voltei? Voltou. Voltou. Aí eu lavei a roupa e coloquei o patinho, tava guardando, e aí ele viu que o pequeno tava lá. Daí ele olhou com aquela cara, ah, o meu pequenininho tá aí. Aí eu falei assim, você vai querer esse? Você tá com o outro lá na sala. Então você vai lá na sala, pega o outro, traz pra mamãe guardar e aí você fica com esse. E ele saiu, mas nem achava que ia. Daqui a pouco ele me volta com o outro patinho, pegou o dele que ele gostava e fez assim pra mim, pra guardar o outro. O outro. Então, tipo assim, eu fiquei meia hora, falei, meu Deus, ele fez, ele obedeceu, ele entendeu. E é legal porque a gente que tem filhos assim. Às vezes as pessoas falam, nossa, que tonto, só porque seu filho fez isso, porque geralmente você faz mais com o bebê, né? Mas a gente fica muito feliz com cada evolução que eles têm. É a Sim. primeira vez que apontou alguma coisa, a primeira vez que ele mostrou que ele queria alguma coisa, que ele entendeu um comando. Então é uma evolução diária e a gente fala, nossa, ele fez isso agora. Antes ele tinha fantoches, ele só queria que a gente colocasse fantoche na mão. Agora ele já coloca o fantoche na mão. Às vezes está querendo emitir um som de animal.
E a gente tá, tipo assim, cada coisa fica muito feliz. Vibrando a cada conquista, né, Fátima? Sim, a cada conquista. Que legal, mas é isso mesmo, né? Eu costumo dizer que são as pequenas grandes conquistas, né? Que a Sim. gente precisa comemorar todos os dias. E assim, quando você começou a estudar e entender assim como aplicar mesmo as estratégias no benefício, você assim lembra quanto tempo você conseguiu ter esses resultados, por exemplo, dele compreender melhor, quanto tempo você conseguiu? Carla, eu vou falar para você que é semanas. É coisa tipo assim, bem, porque foi eu dei uma junção muito boa das aulas e da nova terapeuta ocupacional. Casou bem, Então, leva bem na casou, época. foi bem na época. É, porque teve pandemia, a gente tava parada e acabou voltando e aí ele já foi para essa nova. Então, casou, foi um casamento perfeito. Eu via lá, daí eu ia na terapia, daí a gente conversava, daí ela falava, ai, não, Paty, aí você faz isso, daí você vai fazer aquilo. Eu juntava tudo, e também a escola, porque por mais que ele não tá indo ainda, a professora manda atividades, ela é super preocupada, ela nunca viu o meu filho. Eu falo assim que é Deus colocou pessoas maravilhosas assim na vida da minha vida e na vida do meu filho. Porque ela nunca viu meu filho, faz 2 anos. Que ele ainda não foi para a escola por causa da pandemia, mas ela se dedica, ela manda atividade, ela fala, eu vou adaptar as atividades para o Benício, sabe? Ela fala, olha, vamos Nossa. tentar fazer assim, vamos tentar fazer de outro jeito, só que ele vai conseguir fazer. Aí eu mando tudo, as tarefas, as atividades que ela faz, ele consegue fazer, porque ela consegue adaptar para ele fazer. Então, ele está sendo bastante estimulado. Então, realmente, como eu posso falar para você, foi semanas. Foi, Pronto. tipo, muito rápido. De uma coisa que às vezes ele estava sempre no mesmo, sabe quando parece que está engatinhando, engatinhando, engatinhando e não sai? Aí Sim. depois disso, o bichinho Deslanchou. deslanchou. Sim. É porque assim, você fez. Eu não sei se você estava na aula desde o início. No início eu falei sobre a avaliação. Você fez isso, você pediu para entrar na sessão, você assistiu a sessão, pediu orientação à terapeuta, viu que ela estava trabalhando, chegou em casa, assistiu o papo, aí juntou as orientações da terapeuta com os objetivos que estavam sendo trabalhados, Sim. as estratégias do papo, e você conseguiu estimular em casa. Você fez Sim. exatamente o primeiro passo que eu ensinei da Semana do Autismo, que foi a Sim. avaliação, depois Sim. descobrir os interesses, planejar e agir. É, eu Sim. fiz sem querer, mas tipo assim, foi, desculpa, assistindo uma aula sua, porque foi assim, eu tava assistindo aula dentro do carro no dia que eu chorei na terapia, enquanto ele tava na terapia. Aí quando eu vi que eu falei, nossa, eu posso, se eu quiser, eu posso participar de uma terapia. Que eu, tipo, a gente também é muito, às vezes a gente também não pergunta, é muita, às vezes a gente fica naquela, tipo assim, não, acho que é assim, né, não sei o quê, mas se a gente perguntasse mais, acho que a gente errava menos, porque pelo menos a gente ter uma resposta, ou um sim ou um não, pelo menos a gente fez uma pergunta, né, então eu acredito Tentou. que é. Aí eu assisti, daí eu falei, não, eu posso, porque eu acho que eu posso fazer muito mais, porque eu acho que até agora eu não fiz nada. Ela, calma, Paty, vai dar tudo certo. Daí eu falei, não, então beleza. E Amei essa graças. Teó. Eu gosto bastante dela. Ela é a psicóloga, eu gosto bastante dela. As duas chamam Jaque. Aí então é um sarro. E eu sou bastante apegada com elas. Porque Que eu lindo. vejo que elas gostam bastante assim do meu filho e elas também ficam felizes com cada evolução que ele tem. Até a Que bom. psiquiatra, quando eu fui levar ele na psiquiatra, ela falou assim: olha, eu sou essas pessoas que você tem são maravilhosas, né? Essa equipe sua, né? Eu só tô aqui para orquestrar, porque você já tá com a equipe perfeita. Porque olha só como ele tá, olha a evolução dele e tal. Que Daí eu falei, é, bom. isso eu concordo, porque Sim. é a junção da TO, né, da psicóloga, da fono, que ele também vai na fono, e da escola, né, da professora. Eu ia perguntar da fono. E assim, quando você começou, Paty, a aplicar as estratégias do PAP, né? Como você falou, no início você nem sabia que poderia entrar na sessão da terapia, nem sabia que você poderia estimular em casa. Você achava que era só levar para terapia e pronto, né? Muitos pais têm essa visão ainda, né? Por falta de conhecimento. Quando você começou a aplicar, com certeza você teve dificuldades, não é verdade?
Quais foram, assim, as principais dificuldades que você teve com o Benício na hora de aplicar as estratégias do palco? A primeira coisa que a gente tem, que a gente vê, é aquela coisa que antes, quando você não sabe, você acha que está errado. A criança está brincando de uma maneira e você sabe o jeito certo de brincar e você quer mostrar para ela como que é o jeito certo de brincar, ao invés de você ir entrar na brincadeira, que é o que eu Isso. aprendia nas aulas. Eu falava, meu Deus do céu, o que que eu ia fazer? Deixar o menino estressado sem necessidade, né? Mas eu via que era mais a paciência de até você conseguir chegar, de ele prestar atenção em você, dele ver o que você está fazendo, porque demora um pouquinho, né, para eles prestarem atenção e entender aquilo que você está fazendo. Então eu tinha mais essa dificuldade, porque como eu via ela fazendo nas terapias, aí eu conseguia já pegar mais ou menos, aí eu via assistir essas aulas, aí eu conseguia ter mais uma destreza assim para falar, ah, eu consegui fazer alguma coisa, porque se eu não assistisse, eu não visse, eu não ia saber fazer não, porque eu fazia completamente o caminho contrário, eu ficava lá e tentando forçando ele a fazer tipo assim, não, é assim, e ele tipo queria fazer completamente o contrário. Você ficava tipo, é dizer assim, é desse jeito que brinca, né? Querendo ensinar o jeito É, certo, não é isso? isso. Tipo, é, ele pegava um brinquedo que ele não tinha mania de girar a rodinha, mas por exemplo, o carrinho, ah, é assim que brinca, né? Faz assim. Aí Assim. ele tipo virava do outro lado e não ficava girando a roda, mas ele virava do outro lado. E eu falava, mas não é assim, menino. Aí eu desvirava, ele ia lá e virava. Daí ficava nessa e ele ficava irritado porque eu tava tipo, não tava do jeito que ele gostava e eu não conseguia montar uma. Igual você ensinou, montar uma brincadeira a partir daquilo. Eu só ficava nessa, Tentando certo? consertar a brincadeira, Isso. né? Ele ficava irritado e saía. É, e às vezes ele bagunçava tudo e saía bravo. E quando você começou a fazer diferente? Quando você aprendeu lá no PAB a observar, imitar ele, entrar na brincadeira dele, você percebeu a diferença na Sim. receptividade dele? Com certeza, porque daí ele parava assim, ficava olhando, tipo, nossa, o que minha mãe tá Que deu fazendo? na minha Já mãe? mudou? Já mudou? Ele não está me consertando? Aí ele ficava olhando um pouco a minha cara, daí a gente começava a brincar e não sei o quê, e a gente conseguia uma interação, que nem, por exemplo, o exemplo Legal. da psicóloga dessa semana, um brinquedo que é tipo que você coloca umas argolas dentro. A gente tentou por várias vezes lá fazer que ele colocasse argola por argola no negócio e ele não queria. Ele tirava tudo do negócio e queria que ficasse separado. Certo. No final da terapia, da consulta, a gente entendeu qual que era o problema. Qual? A gente começou a cantar a música de guardar os brinquedos, aí ele pegou e enfileirou certinho. Por quê? Porque para ele enfileirado é guardado. Então se tira para brincar. Então esses detalhes que a gente começa a ficar mais aguçado, entender, tipo assim, olha, ele pensa dessa maneira, ele vê dessa maneira, não, então ele não vê que isso é para encaixe, ele vê que encaixado é guardado e tirou é para brincar. Mas antes não havia ficar, vai, coloca aqui, ele não queria colocar nada. Verdade. Mas assim, como foi que você superou essa dificuldade? Porque assim não é fácil mesmo, né? Quando você vai começar a interagir com a criança e ela brinca de uma forma diferente, e você sabe, ah, você entende que o jeito do carrinho brincar é assim, é difícil você chegar e ir lá na brincadeira da criança, e ela tá lá deitada, olhando a rodinha assim. Sim. Como foi que você superou essa sua dificuldade? Olha, a gente ora bastante. A Faz gente parte, ora né? bastante, a gente ora bastante, pede direção para Deus. Graças a Deus eu tenho bastante pessoas que me ajudam, eu tenho amigos, minhas amigas me ajudam bastante. Eu tenho duas amigas que são professoras também. É, uma que é da igreja, que ela dá aula na salinha, e uma outra também. Aí eu tenho uma Seu amiga chefe. também, que é parceira, ah, o gatinho, que é É minha minha. parceira, e ela Minha sempre me chegou. ajuda bastante. Então a gente vai conversando, né? Aí as pessoas vão acalmando a gente também, É, e te orientando também. ajudando a gente. Inicialmente, voltei. Voltou. Inicialmente é mais isso.
porque é um pouco difícil de a gente aceitar, né, algumas coisas. Mas depois a gente, o meu marido é muito assim, para cima. Ele gosta de fazer, ele também é bem agitado e depois que ele entendeu que ele aceitou, porque inicialmente ele não aceitou, aí tipo, aí que ele quer trabalhar também. Ele gosta de fazer de tudo. Ah, não, vamos passear de bicicleta, não vamos fazer isso, não vamos sei aonde. Ah, nós vamos brincar disso aqui agora. Ele é mais brincalhão. Ele sai para caminhar com o pai dele, ele faz de tudo. Ótimo. Então, tipo, ele parece que eu vejo ele fazer também, parece que ele faz com mais praticidade do que eu. Porque para ele é tudo natural. Não, porque daí vai, Benício, vamos assim. Ah, então é assim, nossa, porque daí subiu, não, porque desceu, pula aí, não sei o quê. Então, daí parece que, tipo assim, nunca teve dificuldade, né? Mas eu inicialmente eu chorei muito. Nossa, eu chorava demais. Às vezes eu choro ainda, porque algumas coisas são muito complicadas. Sim. Mas, no geral, assim, foi mais por isso. É. Você falou assim que no início seu esposo não aceitou muito, né? Mas quando você levou para as terapias, né? Quando você decidiu fazer a intervenção antes mesmo de procurar um diagnóstico para o Benício, ele aceitou a ida para as terapias ou não? Não, ele aceitou, porque eu falei para ele, amor, a gente tem que levar, por mais que você não queira, a gente tem que começar a trabalhar, porque tem alguma coisa que não tá, né? Mas ele não, nunca me proibiu de levar e falar, não, você não vai levar, né? Mas ele falava que ele não queria, até na psiquiatra mesmo, era uma coisa que ele não aceitava de jeito nenhum. Ainda quando eu marquei a consulta, eu falei, amor, você tá ouvindo as aulas lá? A Carla falou que tem que dar, A que tem Carla que falou, ela levar. joga pra mim, a Carla falou. Não, amor, tem que levar, amor. Não é assim as coisas. Aí ele, eu não vou, não sei o quê. Aí eu marquei a consulta. Daí eu falei assim, ó, você não vai na consulta, porque senão você vai me estressar. Porque você vai ficar Certo. nervoso. Você nem sabe o que ela vai falar. Aí ele chegou no dia que eu ia na consulta e falou, amor, eu vou. Eu falei, quê? Não, vai ficar em casa, pelo amor de Deus. Não, amor, eu vou. Aí, tipo assim, quando a gente entrou lá, é completamente diferente, que a gente pensa um monte de coisa. E foi super tranquila a consulta. Que bom. Ela, tipo, porque na verdade ele tinha muito medo que ele falava que ia dar remédio. Que Ah, eu falei, entendi. amor, não, como que ela já vai dar um remédio se ela nem sabe que menina tem? E é só a gente falar que a gente não vai dar o remédio se ela falar que vai dar o remédio, né? Mas era mais esse medo. Aí depois que ele viu, aí ele falou, nossa, amor, era só isso. Não foi esse bicho Zé de cabeça, né? Todo, né? Então, aí foi tranquilo, graças a Deus. Ele também leva nas terapias, só que só eu entro, porque eu pego e passo para ele, né? Porque daí ele reveza comigo de trabalho, mas ele, tipo assim, estimula, ele gosta de estimular a comer, porque meu marido é cozinheiro, então o Benício vai para a cozinha, lava a louça, ele gosta de mexer com comida. Essas coisas, ele faz de tudo, graças a Deus. Vocês inserem, eu percebi que vocês incluem ele nas atividades de casa mesmo, no dia a Sim, dia. comecei a fazer isso também a partir do que eu assistia você, porque antes eu tinha muito assim, quando eu ia fazer as tarefas de casa, eu colocava ele num lugar e ele ficava lá sozinho. Aí eu falava assim, e ele ficava muito tempo. Eu não deixava ele na televisão, mas eu deixava ele com os brinquedos mesmo, porque eu nunca fui muito de deixar só em TV. Tinha horas e horas, né? Mas aí eu via que ele ficava muito assim. Daí eu falava assim, tá errado isso daí também. Eu tenho que arrumar. Tem que ajeitar isso aqui. Aí eu comecei a fazer, eu ia fazer uma coisa, eu ia limpar, eu falava, olha o pano, ajuda a mamãe. Aí hoje ele já pega o pano, ele já quer limpar as coisas, ele já quer varrer. Ele gosta muito de mexer com água, então ele ama lavar a louça, de ficar lá mexendo com sabão, Você cozinhar, incluiu, né? Aí ele se sente isso. por Aí parte ali, se sente útil. ele gosta. Tipo, se ele vê que pegou um pano já para limpar a mesa, ele já quer um pano dele, ele quer fazer também. Ele, que nem na cozinha, ele às vezes tá com o pai dele na pia, o pai dele tá lavando, tipo, verdura, aí ele vai lá e lava o arroz, ele fica mexendo. E ele gosta muito. E como eu falei para você, ele prefere esse tipo de atividade do que ele, tipo, se ele for pegar um brinquedo para brincar. Ele gosta de brincar com coisa de cozinha, com prato, com talher.
Ele brinca com tudo oposto a um brinquedo. Mas é bem interessante. Difícil. É bem interessante, porque, veja, isso que você está fazendo, né? Infelizmente, tem pessoas que falam assim, nossa, trabalho doméstico, mas não é trabalho infantil. Não é trabalho infantil. Ele gosta. Isso é você inserir a criança nas atividades da casa, porque aí você trabalha vocabulário, principalmente cozinha, tem muitos utensílios, é uma coisa que a gente tá o tempo todo, a gente tá comendo. Sim. Então você tá ensinando pra criança, olha, prato, copo, tá, os nomes dos talheres, o nome das frutas, como sua esposa é cozinheira, melhor ainda, porque já insere dá pra inserir também os cheiros, texturas diferentes dos alimentos. Ele é muito de cheirar, tudo antes de comer ele cheira. Ele ama cheiro das coisas, ele ama... Que nem lavar o prato, ele já sabe pegar a bucha, ele esfregar o prato, ele fica lá esfregando, que ele vê a gente fazendo e faz igual. Ah, hoje Sim. ele imita mais também, que antes ele não imitava, hoje ele já imita mais. Sim, e é isso que você fez de incluí-lo nas atividades de casa, eu também trabalho imitação, né? Você pega um paninho para ele limpar, ó, mamãe limpa aqui, você limpa aqui, mamãe lava aqui um pouquinho. Ele fala assim, olha, agora vai, limpa lá a mesa sua. Aí ele vai lá, agora limpa seu livro, limpa não sei o que. Ele vai com o paninho e obedece o comando. Isso. É, e é bom que você também mantenha a criança ocupada, né? Sim. É uma coisa assim que ela... está se movimentando, você está ensinando vocabulário, está trabalhando compreensão, ela está aprendendo também responsabilidades, né, de cuidar das coisas, deixar as coisas guardadas, limpas, enfim. Eu gosto muito de orientar isso. Não fica sozinha. No tempo, tipo, ocioso, sem fazer nada, sem nenhuma interação com nada, né? Eu aprendi isso também. Que bom, fico feliz. Você foi uma aluna muito aplicada. Foi, não? É uma aluna muito aplicada, né? Eu tenho. Você vai lá ver, eita, eu tô fazendo errado, tem que ajeitar isso aí, eu gostei disso. Isso aí tá errado, tem que resolver isso aí. Mas quando você, assim, participou da Semana do Autismo, que você soube da oportunidade do PAP, assim, no início você teve alguma dúvida se você ia conseguir aplicar, se você ia ter tempo? Na verdade, eu falei assim pro meu marido, eu falei, amor, eu só quero fazer, eu não sei se eu vou conseguir, se eu não vou conseguir. Mas eu vou fazer. Tava decidida. Aí ele falou, não, amor, você quer fazer? Então, beleza. Então, a gente vai fazer. Aí eu não conseguia assistir sempre, sabe, as aulas. O meu momento de assistir as aulas era quando eu tava passando roupa. Eu colocava lá, passava roupa e ia assistindo. Aí, quando eu não entendi, eu voltava. Aí eu falava, não, agora é uma coisa que eu tenho que ver, porque daí você demonstrava, né? Aí a prática. Aí eu falava, é assim que vai fazer, ah, beleza. Aí eu registrava e ficava nessa, passava roupa, assistindo aula. Assistia umas duas, três aulas passando roupa, aí era alto, né? Aí meu marido ficava ouvindo, nossa, que legal, que era tipo a gente ouvia junto as aulas. Nossa, a gente faz isso daí. Nossa, a gente tem que mudar isso daqui. E era tipo isso. No dia a dia, normal. Aí se você falava, queimasse a roupa, ele não ia achar tão legal, não. Não, mas presta atenção. Aí, às vezes, eu falava com uma amiga minha, eu falava, amiga, agora eu não posso, estou assistindo uma aula. Eu falava, depois que eu estou aluna agora, estou assistindo uma aula, depois a gente conversa. Ai, Paty, você é muito engraçada. Eu lembro de você, a gente conversava, né? Era um pouco lá quando eu dei as boas-vindas, a gente conversou um pouco lá pelo Zap. Sim. Quando eu falei com você, eu lembrei da foto. Você tem um filho mais velho, né? Sim, tenho. Ele não é meu filho, mas ele é filho do meu marido. Mas não é meu gerado de mim, mas é do meu coração. Sim, sim. Então é isso, eu gostaria assim, se você quiser deixar alguma mensagem. Foi bem legal, eu falei pra você que ia ser tranquilo, né? Foi um bate-papo. Eu tava muito nervosa. Foi bem tranquilo, assim, você bem tranquila. Você se perguntou se estava falando rápido. Não, quem fala rápido sou eu, quando me empolgo. Não, eu também falo. Estava bem tranquila, foi bem legal, assim. Se você quiser, assim, deixar uma mensagem, assim, para as mães, os pais, né, que estão assistindo. Principalmente para aqueles que ficam nessa, assim, ah, não tenho diagnóstico ainda, nem sei se é autista, é melhor esperar. Não sei se as pessoas estão aqui desde o início, mas pela sua história você não esperou, né? Você já começou e hoje ele está bem, assim, evoluído, né? Vários aspectos. Sim. Assim, o que eu posso
falar é assim, eu não queria, eu fiquei com vergonha inicialmente de falar, né? Mas todo mundo que eu falei que eu falei, ah, o que vocês acham? Ah, fala assim, eu acho que você deve falar para você, tem outras mães como você ouvindo. Então a sua experiência vai ajudar outras mães. Aí eu falei, ai meu Deus, tá bom. Então o que eu posso falar para vocês é o seguinte, não espere diagnóstico. Jamais. Isso é uma coisa que, graças a Deus, eu não sabia, mas eu fiz certo. E hoje eu colho frutos por isso. E seu filho sofre menos, porque quanto mais demora, mais ele cria hábitos, né, que são mais difíceis de mudar, né? Às vezes a gente pensa assim, ah, mas ele tem isso daí, ele é evoluído nisso, ele não precisa disso, ele não precisa daquilo, mas tem muitas coisas que a gente, dentro do autismo, né, que elas podem ser trabalhadas, né? E às vezes os pais não aceitam. Os pais às vezes não querem olhar, ah, não, mas meu filho não tem isso. Não é nenhuma doença, eles são normais. É, o preconceito é do mundo, infelizmente. Está A nas gente vai pessoas o preconceito. estar nas pessoas, a gente vai sentir, sim, preconceitos. É o que é mais difícil para a gente, né? São os preconceitos. E tipo, várias terapias. Se seu filho não deu certo em uma, não desiste, vai em outra. E assim sucessivamente, porque uma hora Deus vai colocar anjos no seu caminho, assim como colocou no meu. Tipo, a Carla, eu conheci a Carla, eu tinha as minhas Jaques, as Vanessas e as minhas amigas, que são professoras, que até na minha igreja, uma das minhas amigas, que ela é professora, ela também trabalha para inclusão, ela quer tipo ver coisas para fazer com ele de diferente, né? Uma vez conversando com ela disse assim, hoje eu sou, ela era professora, ela fez curso tudo, ela falou, hoje eu sou uma professora melhor por causa do Benício. Ah, E que eu fiquei lindo. bem emocionada quando ela falou para mim, porque realmente Deus colocou pessoas muito maravilhosas na vida do meu filho, pessoas que se importam com ele verdadeiramente. E para a gente que é pai, ter essa segurança, essa base, deixa a gente mais forte, porque senão a gente fica muito inseguro, né? A gente fica, nossa, mas e agora? O que vai ser? Ou o que vai deixar de ser? Só vai ter eu, não vai ter ninguém. E é isso, gente. Corre atrás, não fica esperando, não, porque seu filho é mais do que você pensa que ele pode ser. É isso que eu aprendi com o meu. Ah, que Ele é lindo. muito mais. Ah, eu fiquei muito emocionada, Paty. Gostei muito, muito mesmo. Eu vou ver aqui os comentários, tá bom? Das Tá pessoas. bom. Eu não sei se seu esposo está assistindo, que ele está lá na sala, né, com o Benício. Não, ele não tá. Ele tá lá para não. Acho que a gente. Ele saiu, ele precisou sair e ele tá aqui com uns amigos meus. Ah, entendi. É, pelo que você falou assim, você tem uma rede de apoio até que não é da família necessariamente. Não que sua família não te apoie, tá? Mas fala assim, você tem essas suas amigas que são professoras. Você foi construindo uma rede de apoio na igreja com essas suas amigas, as próprias terapeutas também. Né? Seu marido depois aceitou, né? Aceitou a necessidade da terapia, né? E depois da consulta com a psiquiatra. Então, isso é muito importante. Eu vi muito na sua fala isso, né? Que você conseguiu construir essa rede de apoio que fez muita diferença para você, para o Benício. Sim. É, sobre a família, o que eu tenho que dizer é o seguinte, é difícil para a família entender como qualquer outra pessoa. A família às vezes não entende. Então, da mesma forma que a gente está nessa no processo de entender, então, ao mesmo tempo que você aprende, você tem que começar a explicar para as pessoas. Aí eu me sentia muito, eu esqueci de falar essa parte. Quando eu Não se comecei a preocupe, assistir mas as aulas, que daí eu sabia do que eu estava falando, então eu ia lá e eu falava, não, porque ele age assim por causa disso. Hoje eu sei explicar. Então hoje a família entende mais por conta da gente conseguir explicar. Porque antes era difícil deles entender alguns comportamentos dele, ou porque ele não queria fazer tal coisa, ou porque ele agia de determinada maneira, né? Então hoje eles conseguem entender, eles conseguem na convivência que eles têm com ele, sabe, ah, o Benício gosta disso, ah, o Benício não gosta disso.
Eles perguntam, mas por que que ele faz isso? Aí eu vou explicando, ele faz isso por causa disso. Então, hoje Sim. já conseguem ter um relacionamento melhor com ele, entendendo como ele é. Sim, é porque no início, né, como as pessoas não compreendem, né, geralmente quem tá de fora acha assim, ah, porque é mal educado, Ah, né? essa é a pior parte. Ah, porque é mal educado, é birra, porque você não educa, porque é isso, nossa, é muito difícil. É Aí você difícil esses fica, não, o que comentários você vai mesmo. fazer? O que você vai fazer, Senhor amado? Não é isso. A Cristiano colocou aqui, ó. Alguns têm dificuldades de aceitar um filho autista porque idealizam um filho ideal, né? Porque quando a gente, de certa forma, é quando a mulher é grávida, ela faz muitos planos, né? Tem as expectativas. E aí, quando vem a ideia da possibilidade, quando vem a possibilidade do autismo, quando ela colocou isso, você desconstrói com o dual diagnóstico, né? E é isso que disse sobre o luto, entre aspas. Eu não vi a conversa de antes. Talvez ela tenha utilizado a palavra luto e alguma pessoa não entendeu no contexto. Eu entendo o porquê que algumas mães falam isso, né? É justamente como se fosse a morte simbólica, né, desse filho ideal. Eu falava muito isso antes, mas eu parei de falar essa palavra. Não tô aqui para julgar quem fala, tá? Mas assim, eu parei de falar porque quando eu conversava com alguns autistas adultos, muitos ficavam tristes quando escutavam isso, né? Que a mãe fala assim, ah, porque foi um luto. Porque eles entendiam, ah, eu não morri, eu tô aqui, eu tô vivo, entendeu? Eu sou autista, mas tô Sim. vivo. Eu comecei a pensar a partir da perspectiva do autista. Então, hoje eu já falo bem menos, assim, talvez em algum vídeo antigo tenha falado sobre. Mas, assim, são coisas que a gente vai aprendendo, né? Que a gente vai Sim. ajustando a nossa fala, até para sermos respeitosos, né, com os próprios Sim. autistas, né? Não É, posso dizer que são no todos que se incomodam, Sim. mas os que eu conversei não gostavam Sim. muito. No começo, eu não posso falar, não vou falar para você que eu passei, eu não sei se passei, se eu não passei por isso, mas assim, eu e o meu marido, hoje a gente fala que se a gente quiser, tivesse outro filho, a gente queria o Benício do jeito que ele é, sem tirar e nem colocar. Então, tipo assim, ele é o presente que Deus nos deu e a gente só tem que desfrutar. É só isso, que ele é o nosso filho ideal. Do jeito dele, da maneira dele, ele é ideal, ele é perfeito. É verdade. Então, eu não vi aqui os comentários. Aqui, ó, a Jussara colocou aqui, ó. Emocionante essa mãe. Como professora, senti a emoção da mãe. Como também somos importantes nesse processo da criança autista. Quero fazer o papo, Carla. Ah, que legal. Seja muito bem-vinda, Jussara. Será um prazer recebê-la. E é isso mesmo, né? A professora, ela falou da professora do Benício, né? Que nem Sim. conhece, nem conhece o Benício pessoalmente e faz todo esse trabalho de adaptar as atividades Sim. e realmente se preocupa com ele. Então, sensacional essa professora, assim como você, seu esposo, os terapeutas, está todo mundo de parabéns. Assim, realmente você fez o que eu ensino no módulo 6, parceria, escola, Yes. família e terapia. Você conseguiu Sim. fazer a roda girar. Sim, eu fui numa evolução que quando eu fui assistir, eu falei, nossa, já fiz Já estou tudo isso. fazendo isso, justamente. Quando você chegou Consegui. no módulo 6, você já fazia Já isso. estava fazendo. Porque você foi rápida. Quando você viu minha aula falando que você podia entrar, você já pediu no mesmo dia. Eu posso participar, eu Já. quero fazer mais. Sim. Então, você já tinha feito tudo isso, né? Que legal. Deixa eu ver aqui. A Grace colocou: não seria o luto de lutar? Eu entendi assim. Pode ser também, né? Enfim, é isso. Se vocês quiserem perguntar alguma coisa para a Paty, podem perguntar, tá bom? Deixa eu ver aqui. Aqui, ó. A Libina botou assim: também comecei as intervenções antes do fechamento do diagnóstico. Foi quando você estava falando, né, passando a sua mensagem, para não esperar o diagnóstico para só então intervir, né? Ah, pronto. Ah, que legal. Pronto. É porque eles estavam falando alguma coisa antes que eu não entendi muito bem, que entrou nessa questão do luto. Aí eles estavam conversando sobre isso.
E muitos também estavam falando aqui sobre o que você falou, né? De começar a terapia sem ter fechado o diagnóstico, né? Muitos fizeram isso também. Aqui, ó. O Celso botou hoje: meu filho tem 3 anos, graças a Deus se comunica muito bem. Pera. Mas ainda não fala, tem um pequeno vocabulário. Nunca fez terapia, estamos com suspeita e passando pelos médicos, mas me sinto confusa. Eu acredito que seja a mãe, né? Mas é que ela tá pelo nome do pai, Celso. Mas assim, ó, ele já tem 3 anos, já se comunica bem e tal. Então ele tem uma comunicação, como você falou, não verbal, pelo visto, né? Imita, atenção compartilhada, imitação, mas ainda não fala. Então, assim, mesmo que você ainda esteja passando pelos médicos, que ainda não tenha um diagnóstico, você pode fazer e deve fazer como a Paty fez. Você já marca a fonoaudióloga, procura uma fono que tenha experiência com criança, que trabalhe com linguagem, para fazer a avaliação dele da linguagem, ver como é que está essa comunicação, porque pela idade está atrasada mesmo, apresenta um déficit, né? Eu não posso dizer se é ou se é autista, até porque mesmo que eu fosse médico e desse diagnóstico, eu não iria fazer isso pela internet sem conhecer a criança. Mas a gente já percebe que pela idade ele está assim atrasado e precisa fazer a intervenção, independentemente de diagnóstico. O que acontece? Às vezes você passa pelos médicos e aí às vezes pode acontecer de você não ir para um médico que tenha tanta experiência assim, né? Os pais perde muito tempo. Eu contei isso na live de terça, que uma aluna minha foi para um médico, ela esperou meses pela consulta pelo plano neuropediatra, em 5 minutos fez a consulta, nem olhou para a menina, nem brincou, fez umas três, quatro perguntas e pronto. Quando a mãe falou do autismo, ele disse, faça esses exames aqui primeiro. Aí ela, mas autismo não dá em exame. Ele, não, mas eu quero que você faça os exames primeiro. Então, aí ela disse que esses exames tem que sedar a menina, fazer o Bera, né? Eletroencefalograma. Então, daqui que ela faça, então tudo isso é tempo que você vai perdendo, vai passando, sabe? Então você começa a intervenção logo, faz os exames, vai levando para o médico. Uma coisa não anula a outra, muito pelo contrário. Você já consegue, se você puder já levar antes, melhor ainda, tá bom? Eu vou ler aqui, ó, o Douglas, emocionante seu depoimento, mãezinha. Também chorei muito quando a fono me disse, fiquei sem chão, mas hoje também aceito mais e procuro ajudá-lo de todas as formas. Que legal, né? Legal. Pessoal, eu não vou conseguir ler todos os comentários, tá bom? Mas assim, eu agradeço todo mundo que interagiu, que comentou, que perguntou. Foi bem legal, foi bem leve, assim. Você Ok. mora onde, Paty? Eu gosto de perguntar onde as pessoas moram. Eu moro em Rio Claro, Fica em qual estado? interior de São Paulo. Interior de São Paulo, certo, pronto. Eu tenho alguns alunos de São Paulo. Eu fico perguntando onde é que o povo mora, né? Porque aí quando eu for para a cidade, eu já aviso lá, eu estou em São Paulo, eu estou inteiro em São Paulo, a gente já se Já encontra. fica mais junto. Sim, que legal. Aqui a Libna, não sei se é assim que pronuncia, viu, Libna? Parabéns, Carla, pelo programa. Por nada, repare. Obrigada. É esclarecedor, um verdadeiro pontapé. Os depoimentos das mães do Papa ajudam muito e é uma forma de mostrar que vale a pena, que dá certo, sim. E são estudos de caso, né? Porque elas vão compartilhar, embora cada família seja diferente, né? Cada criança seja diferente, a gente se inspira justamente nos outros. Às vezes a dificuldade que você está passando, a outra mãe também está passando, e algumas estratégias e coisas que a Paty fez, você também consegue fazer e adaptar para sua realidade. Enfim, então é muito importante ter esse espaço para ouvir outras mães, né? Eu fico feliz que você tenha gostado, tá bom? É isso, muito obrigada. Espero que a gente tenha outros encontros. Sim, eu achei bem legal. Foi bem legal, né? Sim. Foi um prazer conhecer e falar com você pessoalmente. Quando eu falei pro meu filho mais velho, que ele também escuta, daí ele falou assim: mas você vai fazer entrevista do quê? Eu falei com a Carla Orleani dele. Ah, você vai fazer entrevista com a Carla? Não acredito! Aquela que você ouve as aulas, ela chamou você? Aí eu falei, ele, você tá nervosa, mãe? Eu falei, tô demais, mãe. Mas é bem legal. É bem legal. Pelo visto, todo mundo assistiu o papo, né? Seu esposo, seu Sim, filho eu mais fazia meu velho. filho assistir a parte das brincadeiras que ele falava, mãe, eu não sei explicar. Aí eu falava, assiste essa aula aí, que você vai aprender a brincar com seu irmão. Eu ia todo mundo assistir as aulas. Só não assistiu o Benício, né? Porque.
Às vezes ele também passava lá e ficava assistindo. Ficava olhando assim, né? Ficava tipo, o que tá Nem ele acontecendo aqui? escapou, nem ele Nem escapou. ele escapou. Falava, filha, Aí aprende você aqui que fala vai ser assim: assim. filho, eu estou aprendendo a brincar com você, tá? É, tipo isso. Que legal, adorei, Paty. Obrigada mesmo. Também Foi um gostei prazer muito. conversar com você, viu? Prazer foi Fique com todo meu. Deus. Deus abençoe Você sua também. família e que ele Você também. avance cada vez mais, né? Amém. Em Muito obrigada. tudo, na parte da comunicação, socialização, em tudo, viu? Amém. Obrigada. Beijos. Beijo. Tchau, tchau. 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 Deus abençoe. Você também.